Thank you.
lugar, mas agora a gente conseguiu resolver. Mil desculpas. Muito obrigado por vocês serem pacientes. Obrigado de coração, agradeço, muito obrigado. E vamos continuar aí com o destino da Coruja Serrana. Nem o som apaga o brilho dessa escola maravilhosa. Thank you.
dando sua nota. Coruja 10, Coruja 9.9, Coruja 9.8 ou Coruja 9.7. Sempre com a hashtag, tá? Nós queremos saber a sua opinião. Você é mais importante pra gente aqui no canal do